A culpa vai toda em cima do técnico, é omisso. Começa o Felipe Luiz fazer a mesma coisa que fez com o VP. Jogar a culpa em cima do sistema tático e imunizar os jogadores. O técnico tem uma parcela, Aline, mas eu tô contigo nessa. Pô, Felipe Luiz dá sempre essas entrevistas assim, meio atravessada, cara. Sempre que o negócio pega, ele dá essas entrevistas, que ele é muito inteligente, né? Ele é um cara muito sagaz, que essas entrevistas assim, que ele não bate no cara, mas ele bate, sabe? Sabe aquele cara que é inteligente? Ele fala um negocinho para deixar ali, um veneninho para deixar ali. Sempre é assim. Concordo contigo, Aline. O VP, o sistema era muito complexo. Ontem, foi meio tático, que a gente. Cara, peraí, velho. Ele Toda não hora aguenta, vai se também. ele não aguenta jogar 90 minutos. O problema não é físico? Eu não Cara. entendi. Ele falou que o problema não é físico. Ele jogou 3 jogos no ano. Pelo amor de Deus.